Você já sonhou em transformar sua casa em um refúgio de tranquilidade e estilo? Hoje vamos explorar o mundo dos móveis rústicos, onde a beleza natural e a simplicidade se unem para criar ambientes únicos e cheios de personalidade. Prepare-se para se inspirar e descobrir como os móveis rústicos podem trazer um toque especial para qualquer espaço da sua casa. Os móveis rústicos carregam em si uma história. Cada peça é única, com marcas e imperfeições que contam sobre sua origem. Feitos de madeira maciça, esses móveis trazem à tona a essência da natureza com suas texturas e tons quentes. Eles não são apenas móveis, mas verdadeiras obras de arte que refletem um estilo de vida mais simples e conectado com a Terra. Como integrar móveis rústicos em seu lar? Incorporar móveis rústicos na decoração da sua casa é mais fácil do que você imagina. Combine uma mesa de jantar rústica com cadeiras modernas para um visual contemporâneo e eclético.
ou para um toque mais aconchegante, opte por uma estante de madeira rústica em um canto da sala de estar, criando um ponto focal que exala a personalidade e calor. Benefício dos móveis rústicos. Além de sua beleza estética, os móveis rústicos são incrivelmente duráveis. Feitos para resistir ao tempo, eles são a escolha sustentável que valoriza o uso de materiais naturais e técnicas tradicionais. E mais, seu design atemporal garante que eles nunca saiam de moda, sendo sempre uma adição valiosa para qualquer espaço. Seja na sala de estar, no quarto ou na varanda, os móveis rústicos têm o poder de transformar qualquer ambiente em um espaço acolhedor e cheio de personalidade. E agora, é a sua vez de trazer esse charme para a sua casa. Inspire-se, experimente e sinta a diferença que os móveis rústicos podem fazer no seu lar.